Olá, eu sou Silvia Tamanini, tecnóloga em gastronomia. Seja muito bem-vindo ao meu canal. E para a receita de hoje eu vou te ensinar a fazer este delicioso salmão assado. Eu tenho um salmão de aproximadamente 1,2 kg. Ele já está limpo. E agora nós vamos temperar. Para temperar o nosso salmão, nós vamos precisar de limão siciliano, alho e cebola ralada, sal grosso e azeite a gosto. Nós vamos começar a temperar com sal grosso. Vou colocar uma quantidade que envolva dentro e as laterais. Nós vamos colocar o alho e a cebola ralada, vamos colocar por dentro, espalhar bem, em volta também. Raspas de limão siciliano. E agora em uma forma, nós vamos esticar o papel alumínio para cobrir todinho o nosso peixe. Prontinho, nosso salmão. Acomodar na forma. Limão siciliano, nós vamos espremer aqui. E vamos finalizar com azeite. Salmão. Prontinho, eu já fechei todinhas as laterais para vedar bem o salmão, olha, para ele assar. Agora nós vamos colocar para assar a 180 graus aproximadamente uma hora. Uma hora de forno. Agora nós vamos tirar o papel alumínio, voltar ao forno e assar por mais 30 minutos. Minutinhos no forno, nosso salmão já assou. Bom, eu forrei uma forma aqui, olha, com uma base de couve, já tirei o alumínio em volta, olha. E esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado, inscreva-se no canal, deixe seu like, compartilhe, até a próxima!